também mostrar a comida típica que a gente come na festa junina e vou mostrar um pouquinho para vocês de cada detalhe. Então vamos conferir? Então vamos lá! E essa é a nossa primeira mesa de decoração, a Raya Fischer e o bolo de pipoca. Agora as comidinhas, esses são todos os doces. Olha só quanta delícia de doce. Qual que vocês querem? Eu quero comer todos. E esse é o segundo painel de fotos, um mais lindo que o outro. Olha só a entrada, tem o caipira e a caipirinha e todas as bandeirinhas. E mais um pouquinho da decoração de papel crepom. Ó. E aqui vai ser a mesinha, onde eu vou colocar todos os pratos salgados. Olha. E olha só a nossa fogueira. Se bem que ela já está quase acabando. E essas foram a nossa festa junina da família. Mostrei um pouquinho para vocês da decoração, para que vocês possam se inspirar, assim quando vocês quiserem preparar alguma festa junina ou alguma festa junina. E essa foi um pouquinho da nossa decoração e das nossas comidinhas. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí o seu like, se inscrevam no canal. Obrigada por me assistir e beijinhos. Bye!